A Câmara de Vereadores aqui de Santa Maria está em recesso parlamentar até o dia 19 de fevereiro, mas isso não quer dizer que o poder esteja parado. Acontece várias atividades administrativas e legislativas. Para conversar mais sobre esse período, nós estamos aqui com o presidente da Câmara, vereador Coronel Vargas. Presidente, a, nós estamos já finalizando o primeiro mês de recesso, entrando no segundo. Mas enquanto isso a Câmara está funcionando, né? Qual é a sua avaliação nesse primeiro mês e já vamos projetar esse próximo mês até o fim do recesso? Importante nós é, levarmos até a comunidade é, de Santa Maria e, em primeiro lugar, eu quero dar um grande abraço aqui na nossa comunidade Santa mariense. E dizer que, durante esse período, né, estamos fechando o primeiro mês eh, da nova administração da casa, e é um período em que, normalmente, e o que está acontecendo, é um período em que nós eh, fizemos todos os levantamentos, eh, os estudos, o conhecimento administrativo da casa. Né, porque, como a função especificamente de vereador, ela é uma, vereador e presidente é outra, porque o presidente passa a gerir toda a parte administrativa do poder. Então, é isso que estamos fazendo neste primeiro mês é, é, da nova gestão. Uma coisa importante que a comunidade deve ter o conhecimento é que não estamos aqui uh, parados ou em férias. Né? Esse período de recesso. É justamente um período para uma reorganização é, administrativa, para nós iniciarmos lá na nossa primeira sessão uh, legislativa uh, ordinária, lá no dia 23 de fevereiro, com a força máxima, a adaptação de todos os vereadores novos que chegaram na casa e darmos uma continuidade e uma resposta positiva para a nossa comunidade. Aproveitando que o senhor falou, que chegaram novos vereadores e com isso novos assessores, novas pessoas que algumas não conheciam a estrutura da câmara, né? Durante agora janeiro foi feita essa atividade de integração, né? Como que o senhor avalia isso? Qual foi o resultado dessa atividade de integração em que os servidores efetivos, e assim, mostraram aos novos como funciona a câmara? Larissa, eu gostaria até de, de, de fazer aqui aproveitar este este momento e agradecer né, toda a parte administrativa da casa dos uh, funcionários efetivos da nossa casa é, que tiveram e estão tendo uma paciência muito grande em recepcionar esses novos assessores é, e mais do que recepcionar é, mostrar o funcionamento mostrar a parte administrativa da casa para que, repito quando nós iniciarmos o fevereiro, essas pessoas, esses novos assessores que estão aqui acompanhando toda esse, todo este grupo de novos vereadores estejam totalmente adaptados e rendendo aquilo que todos nós esperamos. Presidente, uma, uma questão muito importante também que nós estamos em meio à pandemia ainda desde março, né? Tem a resolução que regra o funcionamento da Câmara em, nas bandeiras amarela, laranja, vermelha, e na vermelha tem a restrição de público, o expediente exclusivamente interno. Permanece isso? Está sendo feito os estudos? Como que está a situação? Diante dessa situação, nós é, estamos vivendo ainda é, num período muito grande de adaptação a essa, a essa nova situação. Que o mundo está nos mostrando, que é a questão da pandemia. Um fator importante é que nós precisamos progredir né, em certas ações, nos envolvendo com a pandemia. Por isso, nesta semana, nós reunimos a mesa diretora e, com base nestas resoluções que já haviam sido é, é, colocadas no papel, para serem é, cumpridas dentro de um protocolo. Que está acontecendo no Estado inteiro, nós realizamos aqui um, um, um grupo de trabalho onde todos os vereadores da mesa participaram e nós realizamos uh, algumas uh, flexibilidades né? uh, flexibilizamos algumas situações, porque nós estávamos nos sentindo muito engessados e a Câmara de Vereadores não pode estar assim porque ela é o grande eco de respostas para a comunidade. Então, desta forma, o problema chegando aqui, ele tem que sair daqui de uma forma ou de outra. E a comunidade precisa nesses momentos uma resposta, ela tem ansiedade por respostas. Então, algumas coisas estavam travando, né? Alguns alguns procedimentos estavam travando isso. Então, nós flexibilizamos algumas situações, evidentemente, não nos descuidando nunca da questão preventiva do uso da máscara, o álcool em gel, é, a, a toda a orientação para o nosso uh, uh, funcionário para que tudo isso não se transforme evidente numa coisa ruim e sim uma resposta positiva para a comunidade. Bom, presidente, agradeço a entrevista e lembrando então que a próxima reunião da representativa é dia 18 de fevereiro, isso, né? 18 de fevereiro nós teremos então a segunda é, é, sessão representativa, onde é, estarão presentes aqui é, vereadores, um vereador representando a sua bancada, para deliberarmos outros assuntos e encerrarmos este período de recesso. Para na próxima semana, 23 de fevereiro, nós darmos o pontapé inicial. Tá bem? Muito obrigada. Então, nós lembramos que o recesso parlamentar vai até o dia 19 de fevereiro. Como o presidente acabou de afirmar, a comissão representativa tem reunião no dia 18 de fevereiro, às 9 da manhã, e a primeira sessão ordinária de 2021 é no dia 23 de fevereiro.